Você acorda não com o alarme metálico de um relógio, mas com o gemido do próprio casco do habitat. É um som profundo, como ossos se torcendo sob um peso desumano. Seu corpo reage antes da mente compreender. O ar está denso demais, carregado, quase mastigável. A sensação é de estar deitado dentro de uma fornalha abafada, onde cada respiração é um esforço contra uma parede invisível que insiste em comprimir seus pulmões. Os olhos ardem antes mesmo de abrirem. A luz artificial pisca em tons doentes de âmbar. Não há sol, não há aurora, apenas um simulacro de claridade que vacila como se estivesse cansado de iluminar. Você tenta erguer-se, mas o peso não é só psicológico. A gravidade de Vênus é apenas um pouco menor que a da Terra, e mesmo assim seu corpo parece submerso em concreto morno. Os músculos gritam, a boca está seca, e há um gosto metálico persistente, como se tivesse mordido uma barra de ferro enferrujado. O som do ar circulando nas tubulações deveria ser um zumbido constante, uniforme, mas agora vem em soluços, como um doente puxando o próprio oxigênio em convulsões. A cada pausa, seu coração acelera. Você sente o instinto primitivo do medo, a ideia de que, em algum momento, o próximo sopro não virá. O silêncio entre os ciclos da ventilação é mais alto que qualquer explosão. É o tipo de silêncio que se infiltra nos ossos. Você desliza os pés para fora da cápsula de descanso e o chão vibra. Não é um tremor telúrico, mas a reverberação do vento ácido, batendo no casco de ligas e cerâmicas projetadas para resistir ao inferno. Ainda assim, nada parece definitivo, nada parece eterno. Cada impacto contra a parede externa soa como um tambor de guerra, lembrando que, do lado de fora, a pressão poderia esmagar seu corpo como um inseto entre duas pedras. O ar lá fora não é ar, é ácido, é faca, é digestão. A cabine inteira fede a isolamento queimado e suor envelhecido. O sistema de filtragem já não consegue mascarar os odores humanos. Você é o animal preso em sua própria jaula, respirando sua própria podridão. As roupas colam na pele, saturadas por umidade pegajosa. Não há frescor, não há vento, não há brisa que limpe. Apenas o ciclo fechado, repetitivo, degenerando pouco a pouco como um organismo que apodrece de dentro para fora. Você caminha até o painel de controle, cada passo acompanhado por estalos metálicos que lembram um render de dentes. Os monitores piscam, alguns mortos, outros com linhas verdes quebradas, como se resistissem a serem engolidos pelo escuro. Mensagens de erro se acumulam em uma linguagem fria e mecânica, mas o significado é sempre o mesmo. Falha, falha, falha. É como estar diante de um médico que não olha nos seus olhos, apenas repete a sentença clínica inevitável. Você esfrega o rosto com as mãos suadas, mas isso não traz clareza. Seus pensamentos estão pesados como o próprio ar. Há lembranças confusas da terra, flashes de coisas simples, o som de chuva em telhado, o cheiro de pão recém-saído do forno, o frio da manhã cortando os ossos antes do café. Nada disso existe aqui. Em Vênus, até a memória é esmagada, amassada pela atmosfera de 90 atmosferas que lateja do lado de fora. O planeta não permite distrações. Ele engole qualquer ilusão com ácido. O calor dentro do habitat é persistente, sufocante. Mesmo com o sistema de refrigeração funcionando aos tropeços, você sente como se estivesse dentro de um pulmão febril. Não é como o calor do deserto, que ainda permite sombra. Aqui é uma fornalha sem alívio. O suor não evapora, ele escorre lento, viscoso, como se o próprio corpo chorasse lágrimas de sal. Você passa a língua pelos lábios rachado, se sente o gosto de eletrólitos em fuga. Ao longe, ecoou uma vibração grave. Talvez uma bomba de circulação.
Talvez apenas o casco reclamando. Os sons não têm dono fixo. No confinamento, cada ruído é suspeito. Cada estalo pode ser o anúncio da ruptura. E a ruptura, você sabe, não é gradual, é imediata, absoluta. Uma falha no casco significaria ser engolido instantaneamente pelo peso de uma atmosfera monstruosa, pelo ácido que não perdoa pele, ossos ou sonhos. Você encosta a testa na parede metálica e fecha os olhos. O metal está morno, quase quente, pulsando como um corpo vivo. Parece respirar junto com você, rangendo nos mesmos ritmos, como se habitat e ser humano fossem apenas duas células distintas dentro de uma mesma carcaça prestes a colapsar. Há uma intimidade macabra nisso. Você e a máquina dividem o mesmo destino, a mesma condenação. O despertar no abismo não é um evento único, é contínuo. A cada minuto você é lembrado de que acordar em Vênus não é abrir os olhos, mas aceitar que não há descanso verdadeiro. O planeta não permite sono profundo, nem sonhos leves. Há apenas a vigília arranhada por lapsos de inconsciência, sempre interrompida pelo gemido das paredes, pelo soluço da ventilação, pela lembrança insistente de que você está vivo apenas por uma camada fina de metal e vontade. Você respira fundo, e o ar entra denso, cheio de estática, como o gosto do cobre. A claustrofobia se mistura à consciência. Não há para onde ir, não há saída, não há horizonte visível. Apenas camadas de nuvens ácidas, eternas, eternamente em rotação lenta, girando como um estômago cósmico que digere tudo que ousa aproximar-se. E você, pequeno, trancado, esperando ser dissolvido. Você sente o peso antes de compreender a origem. Não é apenas o cansaço acumulado ou a febre do ar reciclado. É algo mais profundo, invisível, que pressiona cada célula como uma mão implacável. A atmosfera de Vênus não está apenas do lado de fora. Ela parece infiltrar-se por frestas invisíveis, como se sua própria mente já tivesse absorvido a gravidade da condenação. Cada movimento é custoso, como nadar em mel quente, e até levantar o braço para ajustar o painel se transforma em uma pequena batalha perdida contra a inevitabilidade do colapso. O casco vibra em pulsares longos, como um coração enfermo. Os engenheiros prometeram que suportaria 90 vezes a pressão terrestre, mas nenhuma cifra traduz a sensação física de viver dentro de uma lata que geme. A cada rende metálico, você imagina o aço sendo mastigado, centímetro por centímetro, até virar pó. A metáfora do mar profundo retorna com crueldade. É como estar preso em um submarino condenado a afundar em águas que fervem. Só que aqui não há oceano, não há alívio, não há superfície possível. Você arrasta-se pelos corredores curtos do habitat, e cada passo repercute em eco abafado, lembrando-lhe que não existe espaço amplo, não existe fuga. As paredes parecem fechar-se a cada dia, como se fossem elásticas, adaptando-se para apertar sua mente em um torniquete psicológico. A claustrofobia não grita de imediato, ela sussurra, paciente, transformando qualquer canto em cela. Até mesmo sua cápsula de descanso se tornou mais prisão que refúgio, um sarcófago provisório sustentado por cabos e parafusos fatigados. A manutenção do casco se tornou sua rotina e sua obsessão. Você desliza as mãos enluvadas pelas placas, escuta com a orelha colada ao metal, procurando fraturas invisíveis como quem ouve o próprio batimento cardíaco em busca de arritmias fatais. Cada microfissura é uma ameaça de morte instantânea. Você aplica resinas, ajusta válvulas, aperta selos, mas sabe que tudo é paliativo. É como costurar pele apodrecida. Cedo ou tarde, as suturas se abrirão. O habitat não foi feito para a eternidade, e você sente o tempo mastigando-o como ácido corrói ferro. A pressão não age apenas no metal. Age em você.
Sua cabeça lateja de forma constante, um tambor surdo que pulsa atrás dos olhos. Você percebe sua própria fisiologia tentando resistir, mas falhando pouco a pouco. O sangue parece mais grosso, pesado, difícil de circular. A respiração é um exercício forçado, uma barganha entre músculos e oxigênio artificial. E em meio a esse esforço, sua mente se curva. Pensar claramente exige energia, e energia é algo que você já não tem para desperdiçar. Há momentos em que você se pega falando sozinho. As palavras saem abafadas, engolidas pela cabine, mas ao menos dão a ilusão de companhia. Você conversa com o casco, com o painel, até com o rangido repetitivo que ecoa pelas vigas. O isolamento psicológico é tão denso quanto o planeta lá fora. Vênus não precisa de monstros para enlouquecer você. Ele é o próprio monstro, invisível, esmagando sua consciência com paciência infinita. O peso do mundo não é apenas físico. É um mantra corrosivo, repetido a cada respiração, lembrando-lhe que você nunca sairá ileso daqui. O primeiro sinal chega como um cheiro quase imperceptível. Você o reconhece antes mesmo de identificar. Um traço amargo, cortante, que não pertence ao ar artificial. O olfato alerta o cérebro antes que os alarmes soem. É ácido, ainda que diluído, infiltrando-se de algum ponto que você não pode ver. Você fecha os olhos e respira fundo, mas o ar arranha a garganta como se estivesse polvilhado de vidro. O habitat sangra em silêncio, e você sabe que, em Vênus, até o silêncio é uma arma. As paredes que antes apenas rangiam agora sussurram. O som é mais fino, quase um assovio abafado, mas constante, como se o planeta tivesse encontrado uma brecha para falar com você. Você percorre os corredores estreitos, lanternas oscilando, tentando localizar a origem. Cada reflexo metálico parece úmido. Cada mancha escura pode ser corrosão. Quando finalmente encontra a primeira fissura, ela é decepcionantemente pequena. Uma linha quase invisível, mais fina que um fio de cabelo. Mas o cheiro confirma. Não é um risco, é uma sentença. Você prepara os selantes de emergência, mãos trêmulas dentro das luvas grossas. Cada movimento é pesado, desajeitado, e o suor escorre dentro da máscara como se o próprio corpo tentasse fugir da pele. Ao aplicar o material, o silvo diminui, mas não desaparece. O ácido não desiste. Ele mastiga o polímero como saliva mastiga açúcar, lento mas inevitável. A cada hora, uma nova fissura surge. O habitat inteiro é uma pele cheia de feridas, e você é o cirurgião condenado a costurar carne necrosada com linha podre. Os sistemas começam a falhar em cascata. Primeiro são os monitores de energia, que piscam como olhos cansados. Depois, o painel de temperatura mostra variações impossíveis, como se o calor do lado de fora estivesse pulsando dentro do seu abrigo. Você sabe que não pode confiar mais nos números, apenas nos sentidos, e seus sentidos dizem que a cabine está mais abafada, mais pesada, mais ácida. A corrosão não é apenas técnica, ela é psicológica. O mundo externo já entrou, dissolvendo sua noção de segurança. A cada reparo mal feito, a cada nova fratura, você sente o controle escorregar como areia entre os dedos. Não há pausa, não há vitória. Apenas remendos que atrasam o inevitável. O sussurro do ácido se multiplica, ecoando por toda a estrutura. Agora, mesmo quando não há vazamento, você o ouve dentro da cabeça, como um zumbido fantasma. O som o acompanha até nos sonhos curtos e febris, lembrando que você é apenas carne prestes a se dissolver no estômago do planeta. E no fundo, há uma consciência cruel. Não importa o quanto você lute, o ácido vence sempre. Ele não precisa correr, não precisa forçar. Apenas toca, apenas insiste, e tudo cede.
o metal, o plástico, a cerâmica, a pele. Até os pensamentos começam a se corroer, como se sua mente também estivesse sendo lambida por essa chuva invisível. Você tenta lembrar da terra, mas até as lembranças parecem corroídas, suas bordas desgastadas, como fotografias deixadas em umidade. Vênus não apenas destrói seu abrigo, ele digere a própria memória de quem você era. O tempo perde forma. Você já não sabe se é manhã, tarde ou noite, porque em Vênus não existe diferença. O planeta inteiro é um véu de escuridão amarela, denso, um útero tóxico que nunca permite o nascimento da luz. Dentro do habitat, a iluminação artificial tenta impor uma ordem, mas as lâmpadas falham, piscam, se apagam em intervalos que confundem. Você se acostuma a viver entre clarões breves e longos mergulhos na sombra, como um animal cego tateando as próprias grades. A ausência de luz natural corrói mais do que qualquer ácido. Seu corpo pede instintivamente por ciclos, por auroras, por ocasos, por uma variação que nunca chega. É como estar preso em um ventre interminável, sem jamais atravessar para o outro lado. Você liga os painéis, ajusta o cronômetro, tenta simular dias, mas tudo soa falso. A escuridão é paciente. Ela se infiltra por trás das pálpebras, mesmo quando seus olhos estão abertos. É como uma névoa interna, um eclipse que se instala dentro da mente. A energia artificial se torna sua nova divindade. Cada lâmpada que ainda resiste é um sol minúsculo, uma promessa de que a vida ainda se mantém em sua órbita frágil. Você se pega conversando com os geradores, implorando que não falhem. O zumbido baixo dos circuitos é música, é companhia. Quando um deles morre, o silêncio é insuportável, quase físico. Sem energia, não há ar, não há refrigeração, não há nada além do calor esmagador do planeta pronto para devorar você como carne servida no vapor. No escuro, os sons mudam de natureza. O casco não apenas rende, ele respira. Estalos tornam-se passos, gemidos transformam-se em vozes. Você acorda com a sensação de que alguém caminha atrás de você, mas é apenas o metal dilatando. Ainda assim, o coração dispara, e o suor frio corta a pele como navalha. O isolamento molda fantasmas. Você os escuta chamando pelo seu nome, mas sua voz é a única voz que sobra. A escuridão é um espelho que responde com ecos inventados. A solidão cósmica não é o silêncio, mas a repetição infinita de si mesmo. Você fala, canta, grita, apenas para se ouvir. Às vezes grava mensagens, como se alguém um dia fosse recuperá-las. Depois, ao escutá-las, mal reconhece a própria voz. Ela soa frágil, trincada, um registro de uma existência que se desfaz. A Terra parece tão distante que se torna mito. Você começa a duvidar se existiu de verdade, se não nasceu aqui, dentro da cápsula, condenado desde o princípio ao abraço viscoso de Vênus. A escuridão é absoluta porque não tem promessa de fim. Em Marte, haveria horizontes vermelhos. Na Lua, haveria estrelas. Aqui não há nada. As nuvens são muros sem janelas, eternos. A luz não chega porque não há passagem. Você é uma chama minúscula em uma caverna infinita, cercado por ácido, calor e silêncio. Cada vez que uma lâmpada pisca, você sente como se sua alma piscasse junto. E, inevitavelmente, você se pergunta: quando a última se apagar, o que restará de você dentro dessa noite interminável? Você sente que chegou ao limite antes mesmo que os sistemas confirmem. O ar está mais pesado, denso como lama. Cada respiração arranha, como se o oxigênio tivesse se transformado em ácido invisível. O habitat pulsa em sua volta com um gemido contínuo, mas não há mais força nos zumbidos, não há mais ordem nos alarmes.
As telas piscam intermitentes, algumas já mortas. É o corpo de uma criatura morrendo, e você está preso dentro dela, respirando seus últimos espasmos. A decisão surge não como escolha, mas como reflexo. Reparar uma vez mais, mesmo sabendo que é inútil, ou apenas se deitar e esperar que o planeta o engula. Seus dedos tocam os instrumentos de manutenção, já gastos, cobertos de suor e óleo. Eles parecem tão pesados quanto armas enferrujadas de uma guerra perdida. Você hesita, porque cada passo agora é uma batalha contra a gravidade e contra a rendição. E, no fundo, talvez não queira mais vencer. Talvez queira apenas descansar. Ainda assim, você tenta. Arrasta-se até o ponto mais frágil, onde o casco solta seu sussurro ácido. A fissura brilha úmida sob a luz fraca. Você pressiona o selante uma vez mais, os músculos queimando, a cabeça latejando. O material gruda, escorre, endurece. Por um instante, o silvo diminui. Parece vitória, mas você sabe, é apenas trégua. O planeta não precisa correr. Ele mastiga devagar. E quando o ruído retorna, mais alto, você sente a derrota se espalhar pelo peito como gelo derretendo. Você volta ao centro da cabine e se deixa cair contra a parede quente. O metal vibra como um coração fraco, e você respira junto com ele, cada vez mais devagar. Não há mais força para lutar contra o inevitável. Seus olhos percorrem a penumbra, reconhecendo os contornos familiares, a cama estreita, o painel falho, as ferramentas inúteis. Tudo o que resta de sua existência cabe nesse casulo. Do lado de fora, há apenas noite ácida. Do lado de dentro, há apenas espera. O último fôlego não é dramático. Ele não vem com explosão ou grito. Ele vem como cansaço absoluto, como uma exalação que não encontra caminho de volta. Você inspira fundo, o ar pesado queimando até o fundo dos pulmões. Depois expira, longo, lento, e deixa que a gravidade faça o resto. Seus olhos se fecham não em resistência, mas em aceitação. No silêncio seguinte, você já não sente o peso, nem a escuridão, nem o ácido. Apenas o vazio. E Vênus continua, indiferente. As nuvens rodopiam em eternidade lenta. O vento ácido bate contra o casco como tambores distantes. O planeta não celebra, não lamenta. Ele apenas existe, como sempre existiu, engolindo mais uma tentativa humana de resistir ao inferno. Seu abrigo se tornará carcaça, sua memória se dissolverá, e o ciclo prosseguirá. No fim, tudo o que resta é a certeza de que você respirou um último fôlego no ventre incandescente de um mundo que nunca pertenceu a você.